que não deseja ser feliz. Sem dúvida essa será uma pergunta ociosa, se olharmos os grandes anseios das pessoas. Todo mundo deseja felicidade. O que acontece é que a nossa sociedade provém de algumas culturas ancestrais que estabelece que Deus gosta dos que sofrem. Parece que nós somos fadados ao sofrimento. No século XVIII para XIX, na Europa, surgiu uma doutrina deísta que afirmava ser a doutrina deísta independente. Por que independente? Porque ela pregava uma independência de Deus em relação à sua criatura. Dizia que Deus, depois de haver criado o ser humano, Viajou para os altos céus e nos deixou na Terra, nos deixou aqui na Terra à mercê dos nossos próprios caprichos e nunca mais veio ter conosco. Por isso havia essa independência de Deus e nós. E por que nós fomos deixados na Terra? Ficamos à mercê dos nossos próprios caprichos, ficamos por conta de nós mesmos e por causa disto. Muita gente passou a afirmar que sofrer é uma contingência da vida material. Deus gosta do sofrimento. Aqueles que sofrem, que choram, são esses os mais gostados de Deus. É um equívoco interpretativo. Nós temos um Pai que é o mais rico de todo o universo, Ele é o dono do universo. Ele é a inteligência que criou o universo. E nós somos seus herdeiros. Como é que o filho de um fazendeiro aqui na Terra se conformaria em ser pobre e não rico como seu pai? E não usufruir das belezas, das benesses, da riqueza de seu pai? Nós somos os filhos do grande Autor do Universo. Somos herdeiros das constelações. Somos herdeiros das estrelas. Somos herdeiros dos mundos que giram na imensidão. Nosso dever é querer ser feliz. É buscar a felicidade. Naturalmente que não pensaremos como os deístas independentes, que Deus nos situou aqui e desapareceu do nosso convívio nunca. Deus está presente em cada um dos nossos momentos. Nas nossas lágrimas e nos nossos sorrisos. Deus está aqui em cada espaço nosso. E é dessa forma que há felicidade que pode ser desenvolvida aqui na Terra. Há felicidades que podem ser construídas aqui na Terra. É claro que, sendo a Terra um planeta de provas e de expiações, um planeta cheio de relatividades. Nós não podemos pensar numa felicidade absoluta, porque a Terra não é um planeta absoluto, é um planeta relativo. Somos nós seres relativizados pelo nosso grau de aprimoramento, pelos nossos níveis de imperfeição. Então é óbvio que na Terra jamais encontraremos uma pessoa que usufrua de felicidade total. Encontramos alguém que tem dinheiro muito dinheiro mas não tem saúde encontramos outras pessoas que têm saúde muita saúde mas não tem dinheiro encontramos alguém que mora bem mas carrega problemas familiares tremendos encontramos alguém que mora no gueto que mora na favela mas a família é toda irmanada é toda unida existe isso na terra não há como imaginarmos aqui uma felicidade sem jaça, uma felicidade sem ganga, uma felicidade sem impurezas. Daí, admitirmos que seja este um mundo de provações e de expiações. No entanto, aprendemos com a vida imortal que nós poderemos ser tão felizes quanto a terra permita que sejamos. Nós podemos ter a felicidade de estudar. Como é bom saber desvendar esse grande continente da ignorância e passar a dominar conhecimentos, fazendo luz no próprio juízo. Como é bom ter cultura, alguém poder viajar, conhecer outros países, outras maneiras de viver. Como é importante olharmos um quadro e identificarmos o autor, a escola, se é um quadro clássico, se é um quadro barroco. Como é bom a riqueza da cultura. Isso tudo é felicidade deste mundo, felicidade que nós podemos desenvolver aqui neste mundo. E por que não vamos fazê-lo? Quando nós conseguimos identificar um texto, se é romântico, se é parnasiano, uma tela, uma arquitetura, nós nos sentimos gratificados. Valeu a pena ter estudado tanto, ter lido tanto, ter viajado, ter conhecido. Como é bom nós comermos bem comer bem não é comer muito. Comer o que seja saudável, o que seja saboroso, aquilo que nos faça bem à saúde e de que gostemos. Como é bom morar bem. Num bairro que nos agrada, numa casa que nos agrada, onde haja conforto, felicidade que nós podemos desenvolver aqui na terra, desde que trabalhemos, desde que nos esforcemos, Desde que cavouquemos essa Seara da busca do bem-estar não é crime buscar viver melhor não é pecado querer viver melhor. ninguém será condenado por querer melhorar de vida melhorar seu padrão intelectual financeiro econômico social a grande questão é que a felicidade mais ampla não é propriamente essa de nós buscarmos essas coisas imediatas. Aqui na Terra, nesta vida, neste mundo, nós podemos desenvolver amigos, criar amigos, desenvolver amizades. Como é bom ter amigos! Como é bom ser amigo de alguém! Existem amigos nossos? que são mais importantes na pauta da nossa vida do que muitos familiares. Nos entendem melhor, conversamos melhor, a abertura para tudo que queiramos conversar. Como é felicidade ter amigos e ser amigo. Aqui na terra. Mas é importante também a família poder ter uma família Viver numa família, formar uma família. Quantas bênçãos, quanta honra nós temos neste mundo quando conseguimos formar a nossa família, viver na nossa família, aconchegada aos nossos irmãos, pai, mãe, aos primos, aos avós, aos filhos, quando os temos. Com que felicidade nós vamos atravessar os dias do mundo, as dores, as enfermidades, as dificuldades, tudo isso vai ficando em segundo plano quando nós temos a felicidade dos seres queridos à nossa volta, dos amigos, quando desafiamos a ignorância e estabelecemos conhecimento em nossa cabeça, em nosso juízo. Mas como nós podemos ser felizes neste mundo enquanto olhamos à nossa volta tanta gente infeliz, tanta gente desgraçada e nos damos conta de que nós poderíamos intervir? Há situações que dizemos isto é obra do governo e é. Temos que saber distinguir uma coisa da outra. Mas há situações em que admitimos que naquele caso o governo somos nós. Alguém que more na nossa rua e que precise tanto de ajuda. Não haverá tempo de mandarmos uma comunicação para o governo central do país, do nosso estado, da nossa cidade, nós podemos agilizar. Ajudar alguém a comer, alguém que passa fome, Ajudar alguém a ir à escola, alguém que não tem recursos para ir à escola. Prover material escolar. Ajudar alguém a ir ao médico, ao serviço público de saúde, que seja, onde ele exista, onde ele funcione. Não nos custa nos transformarmos em instrumentos de Deus para outras pessoas. Quantos. São felizes na terra quando doam sangue. É uma coisa tão simples, mas tão complicada. Por acomodação, por medo, por fantasias, por mitos, muita gente não gosta de doar sangue. Há aqueles que doam até órgãos e fazem transplante de medula e oferece um rim a um familiar. Como é bom ser feliz aqui na terra. Sem esperar felicidade no reino dos céus, depois da morte. Porque aprendamos, porque aprendemos que a felicidade maior não é propriamente aquela que a gente vivencia para nós. É aquela que a gente vivencia Doando aos outros. Tudo quanto nós doamos aos outros é o que verdadeiramente pertence a nós. E o que tentamos guardar, reter, armazenar é o que perdemos. Por isto, nós podemos ser felizes neste mundo, usufruindo as coisas materiais e servindo a Deus acima de tudo.